Fala galera, beleza? Eu sou o Laser e hoje galera, tô trazendo aqui pra vocês mais um episódio da nossa série de Minecraft Lendas. Galera, já estamos aqui, mano, no quarto episódio da nossa série, mano. E se você estiver gostando dela, se inscreve no canal, mano, pra dar aquela força. E vambora pro episódio de hoje. E vamos lá, né galera? No episódio de hoje, cara, eu quero fazer uma tabacaria. Eu quero fazer aqueles quiosques de praia. Eu não quero usar ele só como um quiosque. Eu quero usar ele como a minha sala de baús. Porque como vocês podem ver aqui, o meu inventário tá meio uma bagunça. E não é só isso aqui não, mano. Quer ver? Eu tô mostrando aqui dentro, aqui, ó, da minha casa provisória, né, mano? Que eu tava usando ela provisoriamente. Olha aqui, ó. Tô mostrando pra vocês, olha o tanto de lixo que eu tô aqui. E por isso eu quero fazer a tabacaria. Falo e eu quero fazer outro baú pra estar guardando o que eu não vou precisar. Só isso aqui já tá bom, né? A primeira coisa que a gente tem que tá fazendo aqui, mano, é tá pegando muita madeira de beto. E vamos lá, né, gente? Eu queria tá começando aqui fazendo outros machados. Porque o meu, como você pode ver aqui, só tá no pó da rabiola, né? E pronto, machado feito. Agora eu vou estar guardando os itens que eu não preciso aqui e vou pegar muita madeira, muita mesmo. Pronto, galera, com o nosso inventário organizado, agora a gente já pode estar começando a pegar madeira. O que que acontece? Eu quero pegar pelo menos um pack de cada uma. Eu acho que vai estar sendo um... Não, na verdade não. É uma mudança de planos aqui, gente. Eu não quero mais estar fazendo ela com madeira de beto. Eu vou estar querendo fazer só com a de carvalho e a de pinheiro, né? Eu vou estar fazendo o seguinte, então... Passando a faca nesse porco aqui. Agora eu vou estar pegando, eu acho que meio pack de madeira de carvalho vai estar sendo útil já, né? Três bone meal dá, mano? Uma, duas, três. É, não deu. Dá nada, não. Vambora. Tá, mano, eu acho que essas 31 madeiras aqui que eu já peguei vai estar sendo útil já. E eu vou estar fazendo o seguinte, então. Eu vou estar fazendo uma pá aqui de ferro mesmo. Vai estar sendo de ferro, não. Vamos fazer pá de ferro, não. Gastar a ferratona, não. Porque foi uma luta esses dias pra conseguir ferro, né? Então vai estar sendo de pedra mesmo. E não, eu não sou mão de vaca. E agora, gente, eu vou estar mostrando aqui pra vocês onde que eu quero estar fazendo esse quiosque. Eu acho que eu já mostrei, mas vou estar mostrando de novo, não dá nada, não. Olha, eu vou estar querendo tirar, vou tampar essa caverna aqui de baixo, que é pra passar um pouquinho de terra. E eu quero fazer ela... Eu não sei, cara. Eu acho que eu vou fazer ela aqui, ó. É, vai ser aqui mesmo, porque acho que ali tá cheio de buraco. Decidido. E mão à obra. Sabudo e malupi maia maia. E rapaziada, esse é o buraco que a gente vai estar usando aqui para estar fazendo a nossa sala, beleza? A nossa salinha de baús e a nossa tabacaria também. Eu quero estar pondo aqui muita comida também, né? Porque tabacaria sem comida... Tabacaria não, eu tenho que parar de falar que isso aqui é uma tabacaria, é um quiosque, cara. E mano, já que estamos com todos os recursos em mão, pelo menos eu acho, né? Então galera, eu vou estar trazendo aqui para vocês em partes. Quando tiver quase... Eu acabei de botar as madeiras aqui, acabei de arrumar o terreno aqui, ó. Como você pode ver aqui em cima também ficou muito reto, quero deixar isso aqui igualzinho uma montanha. E eu volto pra vocês. Falou. Mil milhão de anos depois. Galera, tá pronto. Tá decorado, tá muito bonito, gostei demais. Mas, gente, é o seguinte, só tá faltando uma coisinha que eu não gostei, que tá faltando os itens frame. Provavelmente eu vou ter que fazer uma farm de vaca. Eu já ia ter que fazer, né? Porque acho que eu tenho a mesa de encantamento também e essas coisas. Mas é isso, galera. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês, cara, como ficou, beleza? E se você gostar, mano, deixa o seu like, beleza? Que vai estar ajudando muito nós aqui. E olha como ficou, mano. Eu preenchi muita coisa. Tá faltando poucas coisas aqui, como são as tochas e o caminho até minha casa também, né? E olha isso, cara. Eu quero botar os itens frame na frente disso aqui tudo. É, na frente de tudo aqui, todos esses itens que vocês estão vendo aqui, ó. Os baús aqui eu quero pôr do lado, ou em cima também. E é isso, né, galera? Espero que vocês tenham gostado dessa tabacaria ou coisas. Ah, vocês entenderam?
Mano, eu também tava pensando, quando eu tiver lã o suficiente, eu quero fazer uns guarda-sóis ali e umas cadeiras, mano. Tipo, vai ficar muito da hora, né? Eu gostei muito. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de passar no último episódio. Eu vou estar deixando o link dele aí no card abaixo, beleza? No link, no caso. E é isso, né, mano? Espero vocês no próximo episódio. E, mano, vocês vão ver muita coisa muito legal que eu quero fazer nele. Eu quero ir atrás do meu pet. Tchau, valeu e fui. Falou!